Salve, galera, como é que vocês estão? Caralho, sem introdução, sem nada, peraí. Pronto, isso aí foi a introdução. Ah, tu tá achando ruim? Conversa. Gente, tá todo mundo me atacando no Instagram, me perguntando cadê os vídeos, André, cadê os vídeos? Ei, não vai postar mais vídeo, não? Será que o André morreu, meu Deus do céu? Ah, se tiver morrido, graças a Deus. Gente, a melhor explicação pra isso é... preguiça. Olha a preguiça de fazer o vídeo. É preguiça de pensar em um vídeo, fazer, produzir, pá. Porque esse canal aqui só é eu que gravo, eu que edito. E pra piorar, eu gravo e edito num celular peba, ou celular peba. Aí não tem como, né, ficar fazendo vídeo. Mas André, hoje você não vai mandar salve, não. Tem calma, bebê. Meu Deus, a menina tá me agredindo. Hoje quem vai mandar o salve pra você é minha gata. Cadê ela? Fale. Um salve pro Ricardo Silva. Hein? Um salve pra Luana 005. Aham. Um salve pro Gustavo Amorim. Aham. Um salve pra Clara Santos. E o... o Jean Carlos. Isso. Muito obrigado, viu, filha de uma égua. Vai pra lá. Salve pra vocês aí e um pra vocês que também comentaram lá na foto, né? Postei essa foto aqui lá no meu Instagram pedindo perguntas criativas. Aí eu vou pegar as melhores perguntas de lá e vou tentar fazer uns 4 vídeos seguidos aí nessa semana aí. Tá, porra, 4 vídeos, filho. Então tentem deixar as melhores perguntas, pelo amor de Deus. As perguntas mais interessantes eu vou... a gente vai gravar um monte de cachorro. Cachorro! Cachorro! Enfim, deixa perguntas interessantes lá que eu vou trazer aqui pro vídeo. Vou mandar salve pra todo mundo que deixar as perguntas interessantes, é claro. Comenta na foto, é nóis, filho. E vocês vão ficar aí com os memes de amigos. Vocês têm amigo, né? Ah, tô enrolando demais. Tchau, gente. Mimi. Alô? E aí, quem? Eu tô fazendo uma festa aqui em casa, vem pra cá. Eita, amigo, vai dar não, que eu tô menstruado, ó. Ixi, Maria. É, amigo, parece que eu tava lutando, era com Jack Chan, tô toda doída. Vala? Ah, Maria, dá um jeito, vem pra cá, Maria. Ô, amigo, tu sabe que se desse eu ia, né? Mas é porque tá só eu de mulher aqui, um monte de macho. Amiga, não dá de jeito nenhum. Espera aí, vou fazer uma macumba pra tu ficar boa. Não, faz essas coisas, que eu não gosto de mexer com espírito. Ah, e agora? E agora o quê? E agora, o que que eu vou fazer com toda essa comida? O quê? Repete a última palavra. Comida. Comida? Pera aí. Avacime. Cheguei, amiga. Mas tu chegou aqui tão rápido. Não interessa, cadê a comida? Tá passando é fome, hein? E aí, mulher? E aí, amiga? Tô indo na tua casa. Eita, amiga, nem vai dar, porque eu tô acabando de sair pra ir pra casa da Raimundinho. Ah, beleza, então. Mas tu não vai ficar com raiva de mim, não, né? Não, não, que é isso, jamais, né? De jeito nenhum. Ah, então tá bom. Ah, só mais uma coisa. Me diz, Bi, onde é que essa tua amiga mora, hein? Eu acho que eu vou aí ver vocês. Que essas vezes meus pés tão parecendo uma escavadora. E aí, rapariga? E aí, Kenga? Dá certo mesmo? Vai sim, te arruma, Jacho. Tá bom, vou se arrumar aqui, tá? Tchau. Tô sem roupa. Amiga, arruma não. Mas por que, Kenga? A gente já marcou. Mulher, eu tô sem roupa, mulher. E aquela blusinha que tu comprou ontem preta? Você é louca, aquela blusinha preta eu usei ontem. Todo mundo já me viu com ela. Foi Maria, minha irmã, tu é pai, é minha irmã. Mas não, tchau. Homem. Fala, gay. Fala, viado. Não vai não, filho da égua? Oxi, vou sim, mano. Vambora, filho da desgrama. Eu tô cagando, tá? Já desce pra aí. Já é, filho do meu ovo esquerdo. Falou. Vixe, pior que minha roupa tá tudo suja. Essa mesmo, filho. Bora. Eu quase que eu não caibo nessa blusinha que eu tô gorda, viu? Ainda bem que eu sou fitness, né? Eu vou apagar o quadro agora. Quem copiou, copiou. Quem não copiou, não copia. Nice. E só vai embora quem tiver copiado. Vixe, lascou, amiga. Meu Deus, amiga. Amiga, cadê minha caneta, amiga? Socorro, Pai Jesus Cristo. É... meu Deus do céu, eu copiei nada ainda. Amiga, me empresta uma caneta, amiga. Amiga, tu larga de ser besta, nós estamos no século 21, se liga. Professor, sai bem do meio. Pronto, besta, te viu. Quando eu chegar em casa, tu copia. Eu tu? Meu povo! Hoje vocês estão aqui comigo para entrevistar minha amiga. Meu Deus, minha amiga tá muito gorda. Ela tá tão gorda que não tá passando mais pelo esse corredor aqui, não. Então a gente vai lá na casa dela saber por que ela tá gorda assim. Olha ela aí, a menina mais gorda do planeta Terra. Meu Deus, tu tá muito gorda. Eu soube que fizeram até uma música pra tu. Hipopotão, popotão, grandão. Hipopotão, popotão, grandão. Hipopotão, popotão. Ai, hipopotão, meu Deus, hipopotão, grandão. Mas aí, o que tu tá fazendo pra ficar tão gorda assim? Minha filha, nas horas vagas, fica comendo, né? Cuidando da vida dos outros, não. Sai que eles têm poder, ignorância. Eu te amo, pinga, como você é... Ei, tu presta atenção, menino. Olha, vai beber devagar. Calma, minha mãe. Você bebe, sou burra, não. Toda vez que tu faz merda. Como é que é você que nem? Olha, sabe, nem abrir a cachaça, ela não sabe, olha. Eita porra. Começa a cantar aquela musiquinha. Vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai. Uns 3 copinhos de cachaça depois. Tigre, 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 da pa, pa, pa. Tigre, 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 tigre. Amigo, o que que eu te falei? Bebe direito, vai passar vergonha, bi. Que vergonha, meu Deus. Desde ser besta, amiga. Jesus.
E aí, gostoso? Tá parecendo tua calcinha, te comporta, menino. Cala a boca, amiga, que eu vou ligar bem aqui pro Afonso. Afonso, eu te amo! Me dá isso aqui, vai ligar pra nenhum Afonso. Cheio de piranha, querendo... Okay, bora. Tem que ser besta, amiga, que eu não peguei nem três ainda. Querendo me dar, não quero grana, não quero... É, amiga. Que foi, amiga? Que tu raviu? Conhece o João, não conhece o João? Mano, depois que dropa a skin na outra, não conhece? O João, você é sim. Pois é, amigo, tu sabe o que aconteceu com ele. Pois é, amigo, ele é doido, ele... Barriga. Sim, mulher, quase que sorri de peito, uma retardada. Conte logo, eu tô curioso. Parece que é de outro, parece que é de outro, pensando, parece que é de outro. Fala logo, pá, depois a gente sorri um. Fala o que era. Amigo, foi esquecer, ó. Vou te contar, viu? A povo tico. Ah, mano. Brasil, a pista já tava com muita saudade de mim. Quem voltou pra sacana? Já quem voltou pra sacana? Quem voltou pra sacana? Quem voltou? Amiga, eu canto feio desse jeito, canto. Não, amiga, que isso? Tá arrasando, amigo. Tu é besta, é? Ela vai te tomar no cu, rapaz. Oi, amiga. Amiga. Que foi, bicha? Amiga, eu tô muito ruim aqui, tô menstruada. Tô com muita cólica aqui, tá muito forte aqui. Tô pra morrer aqui na cama, bicha. Pera aí, amiga. Desculpa, bicha. Pariu. Tem até na boca. Ah, não, vacilo. Mentira, amiga, tu tá mentindo. Tu tá mentindo, não tá? Tu tá mentindo. Mentira, amiga, tu tá aqui, tu viu isso, mentira. Bom, gente, na sala de hoje, eu quero que vocês façam drupa de drones. Bicho, que a gente vai pescar. Aham, uhum, tá bom. Ô, povo retardado, meu Deus. Oi, vamos aprender a achar o X. Pra você achar o X, você tem que pegar esse número aqui, botar embaixo desse aqui, puxar isso aqui pra cá. Ô, aulinha chata do caramba, rapaz. Eu podia estar em casa dormindo. Eita, cadê minha lanterninha? Será que hora é, meu irmão? Ixi, Maria, agora que é 8 horas. Eita, lascou, meu Deus. Vou já inventar um desdrobinho bem aqui, se liga. Puxa pra cá de novo, bota um. Ai, misericórdia. Ai, professor. Eu tô me sentindo mal. Já acho foi? Não sei, eu acho que é a doença muito grave, a febre amarela, que eu tô por vi. Tosse também. Tô sem fôlego, eu. Tô achando que essa doença aqui é contagiosa. Vai, te bora, vai. Obrigado. Trouxa. O quê? Não, professor, minha bolsa. Oh, tá.